Eu tô gravando uma música que pra mim é uma das mais loucas do mundo. Escolheram de quê? A gente chama-se Milk. Lá, cara. Lá, família. Vira, vira, vira. Queria que tá aqui se embriagando. Olha. Só de Yuri para de beber, ó. Yuri para de beber. Não, não acredito. Ele é Tito para enganar os otários que tá resolvendo. O álbum está acabando. Eu fui alimentado nesta festa. Pois. A decoração me feriu. O espelho me feriu. Vai pegar tétano. Ele rebeja da Silva.